bem com vocês? Sejam muito bem-vindos. Gente, hoje eu tenho uma sobremesa maravilhosa para vocês. Porque hoje vocês vão aprender a fazer um pudim. Não é bem um pudim, mas tem a mesma textura, muito mais gostoso. E ainda mais tem aquela camadinha de chocolate por cima, que fica sensacional. E se por acaso você não é inscrito no canal, é só você apertar o botãozinho vermelho aqui embaixo e se inscrever, que eu garanto que você não vai se arrepender. Agora sim, sem mais delongas, vamos para a receita. Você vai precisar de uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite e a mesma medida da lata de leite condensado de leite integral. Você também vai precisar de 12 gramas de gelatina sem sabor hidratada. Leia as instruções na embalagem. E aqui, gente, é opcional, mas se você quiser, separe um pouco aqui da mistura que a gente acabou de fazer e coloque 6 colheres de sopa de Nescau. Mas também pode ser chocolate em pó, mas coloque pouco, porque senão fica muito forte. Aqui cortou o vídeo, mas basicamente eu só despejei na forma. E eu levei para gelar só para firmar um pouco, porque depois eu joguei a outra parte em cima. Agora é só levar para gelar novamente por 4 horas e olha aí o resultado. Gente, eu não mostrei desenformando porque deu um trabalhão desenformar utilizando uma forma de silicone. Então eu recomendo você sempre utilizar uma forma aí padrão, só dando uma untada, só um pouquinho de óleo só para desgrudar com mais facilidade, tá bom? Mas olha como ficou, merece um like, hein? E é muito importante, meus queridos, vocês compartilhar essa receita com todos os seus amigos nas redes sociais, seus familiares. Esse aqui, pessoal, é o nosso flan de pudim, que é o famoso pudim que não vai no forno. E esse aqui, gente, ó, vou mostrar para vocês que a textura dele é sensacional. É muito gostoso mesmo. Eu já não me contive aqui, e eu já comi um pouquinho e tá sensacional, gente. É maravilhoso, ó. Derrete na boca. E o chocolate aqui, esse Nescau que a gente colocou aqui em cima, nossa, ficou maravilhoso. Olha isso. Sem dúvida, façam em casa que vocês não vão se arrepender. É maravilhoso, é muito gostoso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa aquele like e também comente aí nos comentários o que você achou dessa receita, beleza? Então é isso aí. Um forte abraço para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!